O Fim dos Gananciosos, mensagem do dia 12 de dezembro de 1995. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Meu filho, foi isto o que eu vi dos homens que me honravam e até hoje ainda continuam. São poucos, mas é o suficiente para formar um novo mundo outra vez. E este momento está tão próximo. Que alegria ver novamente o mundo não mais corrompido com seu Criador, porque tudo irá passar neste momento da minha volta. O que não presta, tudo irá se acabar, e o que é bom ficará sobre a terra depois de sua transformação. Aí sim, ninguém mais vai precisar chorar, morrer de fome ou ficar doente, porque tudo isto acabará. É minha palavra de rei, o único, e não desses que só tem nome. A inteligência deles acabará por aí, que só andam em carruagens, com seus guarda-roupas lotados de luxo em suas vestes, com seus anéis caríssimos e seus colares, enquanto o pobre pode morrer de fome, frio e miséria. Bento, meu filho, quem não passou pelo sofrimento, quem não abandonou suas riquezas, quem não soube carregar a sua cruz e olhou para trás, esses não serão chamados para um reino que não tem fim. Era e é preciso que o homem tenha nascido de novo. Como eu falei, quem nasce da carne permanece no mesmo. Quem nasce do Espírito, este vive sobre minha proteção e são chamados filhos de Deus. Os justos se rejubilarão, não importa se têm pouco estudo, porque o coração é que manda, e não a sua leitura. Por isso eu disse: Pai, agradeço por teres revelado aos pequeninos todas estas coisas e escondido dos que se dizem inteligentes. Era preciso que tudo isso acontecesse, os que me servem serem perseguidos, porque não poderia falhar nem um tio das minhas palavras. O tempo da misericórdia está se acabando para esses que até agora ainda não se acordaram dos sinais que eu falei. Continuam dormindo, cegos e surdos. O mundo tirou toda a atenção da minha segunda volta. O diabo fez com que a maioria acreditasse nos seus poderes, onde a violência tomou conta de toda a terra. Isto eles não enxergam. São como vampiros, só gostam de ver sangue. Atos diabólicos como estes são pratos cheios para os corruptos e mafiosos, sendo que a prostituição é a melhor maneira de se viver, e a ganância pelo poder. Gente perversa e adúltera, cobras venenosas. Eu não criei o mundo para deixar na mão desta gente que só sabe destruir o que eu fiz com tanto amor. Hoje eles podem rir à vontade, mas já estão vendo que a sua fortuna os próprios ladrões estão roubando só dos ladrões, que enriqueceram nas costas dos pobres. Os sequestros só vão aumentar cada vez mais, enquanto eu não voltar. Depois disso, eles já não terão quase mais nada. Assim é e será o fim de todos os gananciosos. Sairão de mãos vazias, como eu falei. Meus filhos, os momentos que se aproximam serão de muita aflição, mas quem está comigo não precisa tremer. Não precisa temer. É preciso que isso aconteça. Obrigado a todos pela atenção que estão me dando. Fique com a minha paz. Jesus. Primeiramente, vamos falar mais um pouquinho sobre a manutenção da igreja, como José falou no início. Quero aqui especialmente agradecer a todos que colaboraram com essa manutenção da igreja, que após 15 anos é a primeira vez que é feita uma manutenção a esse nível e uma limpeza, uma faxina que a rapaziada fizeram.
a todos nós que trabalhamos lá. José Roberto, ao João Batista, eu, o Bambam, filho do José Roberto, nosso amigo Fernando, o Sidney, o Edmar, meu sobrinho Lucas, e aquelas pessoas que nos auxiliaram com a parte financeira. Então a gente fica muito grato a todos e esperamos que esteja contento de todos, seja satisfeito, que fique satisfeito com a primeira etapa, porque em janeiro começa a segunda etapa da reforma dela, que seria a parte interna, a cruz lateral, as beiradas da igreja, o beiral da igreja. Então ainda tem alguns detalhes para nós continuarmos em janeiro, a partir de janeiro. Mas a primeira etapa já foi concluída e deixo aqui a nossa gratidão da família Conceição a todos aqueles que colaboraram com essa reforma. Até inclusive ontem eu estava falando com o Edmar, analisando, vendo, dando uma olhada nos detalhes que sempre ficam. Na hora me veio à cabeça. Perguntei para o Edmar: Edmar, quando é que a gente faz uma faxina na casa, uma reforma na casa? Geralmente é quando a gente está próximo de uma festa, uma celebração ou de uma visita importante. Não quero aqui dizer nada, mas por que depois de 15 anos essa reforma, essa limpeza tão minuciosa na igreja? Será que a vinda de Deus realmente não está tão próxima para que a gente possa esperar Ele com a casa limpa e a casa toda reformada? Não sei. Fica ao encargo da nossa fé. Falando sobre a mensagem aqui, o fim dos gananciosos. Essa mensagem foi em dezembro de 95, já faz algum tempo. E os gananciosos, cada vez mais gananciosos. O mundo cada vez mais injusto. O mundo cada vez mais evidente a pobreza. As pessoas passando fome. E aqueles que ganhavam muito, passando a ganhar mais. Às vezes a gente faz um comentário aqui em casa, eu, meus irmãos, as pessoas que participam. A gente fica analisando a crueldade que é. A gente vê no noticiário, vê na televisão, um jogador de futebol que ganha 5 milhões, fechar contrato com outro clube para ganhar 10, 15. 15 milhões por mês. O que será isso? As pessoas, será que têm noção de que é 15 milhões por mês? Coisa que uma pessoa humilde, um pobre, se ele viver 10 vidas, ele não vai conseguir juntar os 15 milhões. Eu estou falando do pobre, o operário. O operário, ele se dá por satisfeito quando ele trabalha numa empresa e ganha 2 salários mínimos. Ele já se dá por satisfeito. O que é 2 salários mínimos? 2.000 e poucos reais, não sei quanto é que é um salário mínimo. Não chega a 3.000 reais. Tirando os descontos dele, com aquilo ali ele tem que se virar, sustentar a família, pagar aluguel, porque como vai ter casa própria com 2 salários mínimos? Aí está a diferença da distribuição humana do homem ganancioso, que Deus tanto condena. Em outras oportunidades aqui, eu já falei que Deus não persegue os ricos. Deus condena são os gananciosos. Existe muita gente que através do seu suor, seu trabalho digno, dando emprego, dando oportunidade aos menos favorecidos, ele consegue viver uma vida, um padrão alto, bom, mas ele não visa só para ele. Ele tem uma vida razoável, uma vida boa, uma vida de luxo, mas ele se preocupa com o próximo. Ajuda.
mantém a empresa, para manter os empregados, os funcionários, fazendeiros. Esse sim, acho que Deus, acho não, tenho certeza que Deus entende o seu trabalho, a sua riqueza, pois ele ajuda o próximo, ele mantém famílias. Como já vi relatos de empresários, de fazendeiro, que a preocupação dele não é deixar a empresa falir por falir. Eu já fiz o suficiente para mim. A minha preocupação não é a minha empresa falir. Minha preocupação é essas pessoas que trabalham comigo vão ficar desempregadas. Olha que nobreza desse empresário, desse fazendeiro, se sentindo responsável por várias famílias. Mas existem aqueles que são gananciosos. Quem são esses? Aqueles que detêm o salário alto. Salário, não produzem nada. Só produzem o quê? Luxo, vaidade, arrogância, prostituição, droga. Só o que fazem é queimar dinheiro, jogar dinheiro fora. E o mundo está afundado nessa desigualdade. Para que as pessoas tenham um pouco de noção, vamos dar um exemplo. Alguém tem pegar 100 mil reais. Desses 100 mil reais, 95 distribuir para 5 pessoas. E os outros 5 mil reais distribuir para as 95 pessoas restantes. Olha a desigualdade que existe no mundo. Mas isso é por causa da ganância do homem. O homem, ele sempre foi ganancioso. Ele nunca se satisfez com pouco. Eu uso como exemplo a natureza. A natureza, quando você vê um vídeo do instinto do animal, é muito interessante. O padre Rômulo já dizia, falava nas homilias dele, preste atenção na natureza. A natureza tem muito a nos ensinar. O leão, o mais feroz da selva, quando ele está com fome, ele come qualquer outro mais fraco. Após ele estando de barriga cheia, ele não quer mais saber de nada. Já comeu o suficiente. Já matou a fome dele. Está satisfeito. Isso, todos os bichos são assim. Um jacaré, uma cobra, uma baleia, qualquer animal. Tanto satisfeito, ele dá por encerrado aquela busca dele. O homem já é diferente. O pescador, quando ele quer matar o peixe, ele procura matar o que ele puder matar, para o seu sustento e para vender. A ponto de, se matou demais, joga fora. Não se satisfaz com pouco. É a ganância nas pequenas coisas. O caçador é a mesma coisa. Ele quer matar o que ele puder para estocar de carne, para vender as peles. Essa é a ganância do homem, sempre foi assim. E hoje, infelizmente, não é só a ganância pelo dinheiro, não é só a ganância pela fome, é pela vaidade, pelo poder, pelo luxo, pela luxúria. O homem se esquece que tudo que ele conseguir acumular em pouco tempo, em alguns segundos ele perde tudo, fica tudo aqui na terra. Ele não lembra que para chegar na vida, na segunda vida ou a vida principal, ele precisaria fazer o quê? Ser mais solidário, distribuir. A gente às vezes escuta pessoas dizer, mas eu trabalhei para isso, eu lutei por isso, por que que o outro não luta? Por que que o outro não faz o mesmo? Imagina se todo mundo fosse ganhar 15 milhões na face da terra. Todo mundo tivesse direito ou a capacidade de ganhar 15 milhões na terra. Como é que seria essa terra? Quem é que iria plantar? Quem é que iria recolher os nossos lixos de todos os dias? Quem é que ia ser um enfermeiro, limpar paciente?
lavar a paciente. Quem queria ser? O mundo, ele é perfeito do jeito que ele é. O homem que torna ele imperfeito. Se não fossem esses gananciosos, o mundo seria menos violento. O mundo seria menos injusto. Infelizmente, é assim que o mundo é. Dando ouvido ao inimigo de Deus, ao Satanás. Pois ele provoca isso tudo. Ele provoca essa desunião, essa ganância, essa violência. Esse mundo cruel, desenfreado. Então Deus aqui, nessa mensagem, ele condena as pessoas. Aquele que é ganancioso. Imagina um pai de família com 10 filhos. Será que ele não gostaria de ver os 10 passando bem? Vivendo bem? Ou será que ele ia entender ou deixar como normal um filho podre de rico e os outros 9 passando fome? Será que um pai iria aceitar isso? Um pai ia ficar satisfeito com isso? Com certeza não. Mas Deus, com certeza, muito mais fica insatisfeito. Pois ele deu tudo aqui na terra de graça para nós. Com o direito de todos usufruir. Infelizmente, aqueles espertalhões, aqueles gananciosos, não enxergam isso. Que é só para si. E os outros que se lixem. Mas, como o profeta sempre falava, o que importa na realidade é a nossa segunda vida. É a vida após essa. Isso aqui é só passageira. Que possamos entender e sofrer um pouquinho aqui, porque lá seremos recompensados. Principalmente aqueles que sofrem, aqueles rejeitados, aqueles que não têm voz, não têm chance na sociedade. Aqueles humilhados, esses com certeza terão uma vida de luxo, uma vida maravilhosa na vida eterna. E esses gananciosos já tiveram suas pagas. É como Deus fala, como está escrito, usufrua aqui o que tu puderes, porque lá tu já não tem mais direito a nada. Lá será, como Deus é justo, lá será daqueles que aqui nada tiveram, nenhuma oportunidade tiveram.